pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Ana Rogéria e vocês estão no canal Mostrando Como Se Faz. No vídeo de hoje eu trouxe uma ideia usando garrafa PET. Eu fiz um mini armário bem legal, eu achei que ficou uma ideia bem bacana. E eu também já fiz um mini armário aqui no canal. Eu vou deixar aqui nos cards, aqui em cima ou aqui embaixo, vai estar aqui em algum lugar esse mini armário. Só que eu fiz de papelão. E dessa vez eu decidi fazer com garrafa PET. Eu acho que ficou bem bonitinho, eu gostei imenso. E espero muito que vocês gostem. E já sabem, se gostarem, deixe aquele like que eu amo. E também se inscreve aí nesse botãozinho vermelho se você não é ainda inscrito aqui no canal. O canal está com muitas novidades e espero vocês por aqui. E vamos ao vídeo! Eu escolhi esta garrafa porque ela é reta aqui nesta parte. Ela não tem aquele arredondado, aqueles relevos que a garrafa PET costuma ter. Ela é bem retinha. E vou recortar nesta parte e vou utilizar apenas a parte do meio. Com a garrafa recortada, eu coloquei sobre um papelão e marquei fazendo um círculo. E depois recortei. E fiz três círculos. Coloquei uma fita crepe aqui e uma aqui, com uma distância de mais ou menos 6 centímetros. E recortei no limite da fita crepe. E depois de recortado, fica assim. Na parte maior, eu fiz uma linha dividindo no meio. Depois, peguei um dos círculos e coloquei bem nesta linha. Fiz uma marcação aqui e depois recortei. Para o círculo de papelão ficar assim na garrafa. E assim eu vou ficar com dois círculos inteiros e um círculo cortado. E encapei com uma cartolina cor-de-rosa. E vou utilizar esta cola para todo o processo. Primeiro passei a cola. E depois coloquei num pedaço de cartolina. Retirei o excesso e fui fazendo cortes para conseguir fazer um bom acabamento. Depois, passei cola na parte de trás, coloquei um pedaço da cartolina e retirei o excesso também. E fiz a mesma coisa para os outros dois círculos. O próximo passo é montar. Primeiro coloquei um círculo inteiro numa das pontas, o círculo cortado no meio e o outro círculo inteiro na outra ponta. Passei a cola e fui posicionando os círculos. Aqui você tem que ter assim bastante cuidado e paciência, porque a cola demora um pouquinho para secar, mas ela cola muito bem. E essa cola foi a melhor que eu achei, eu fiz teste com outras, porque ela te dá a opção de você mexer um pouquinho para lá e para cá, para não ficar torto. E fica bem seguro e bem coladinho. E depois de seco, eu encapei esta parte e vou utilizar uma cartolina colorida. E usei a mesma cola. E aqui está, bem coladinho, ficou uma fofura já essa parte. Isso aqui já está me dando outras ideias para fazer aqui no canal. O que, que vocês acham? Querem outras ideias assim também? Deixem aí nos comentários. Agora eu vou colocar a outra parte que eu tinha recortado. Primeiro eu encaixei bem de um lado e do outro lado fica um espaço, que é normal.
E para segurar esta parte, eu vou utilizar durex. E coloquei durex em toda esta parte. E a portinha ficou assim, olha que fofura que já vai ficando. Já mereço um like, não mereço? E agora esta parte é só encapar usando o mesmo processo. E aqui está, encapadinho, com a porta no lugar, que fofura! E para dar acabamento e esconder todas as imperfeições, eu utilizei uma fitinha de cetim e fui colando com a cola quente. Para finalizar, vamos fazer o fecho. Eu fiz o seguinte, colei 4 tirinhas de cetim aqui nesta parte. Peguei 4 pedacinhos de velcro e colei no outro lado da fitinha. Primeiro colei o velcro na fitinha e depois eu colei na garrafa. Para ficar mais resistente neste caso aqui, você pode utilizar cola instantânea. E para dar aquele charminho que eu adoro, que vocês já conhecem, eu coloquei essa fita de pompons aqui. E olha que graça que ficou! Eu amei esse porta-esmalte. Eu vou deixar aqui embaixo para vocês os outros dois porta-esmalte que eu já fiz aqui no canal. Um de papelão, o outro foi de CD. Então eu vou deixar tudo aqui embaixo na descrição para vocês. Hoje. O que, vocês acharam? Deixem nos comentários. Gostaram desse tipo de vídeo? Querem mais vídeo assim? Então deixem nos comentários. Um beijinho muito grande pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!